Uma pesquisa realizada pela Sandal revelou o hábito dos brasileiros na hora de utilizar protetor solar. E um dos dados apontados é que o uso do filtro está ligado apenas ao momento de lazer, como ir à praia ou piscina. A consumidora, a mãe de Sandal, ela protege o filho. Ela protege os filhos durante a praia, durante o verão. A gente viu que ao longo do ano, o sol da praia é o mesmo sol da escola. Então, por que não a gente se apropriar e conversar com essa mãe para tentar conscientizá-la que, na verdade, a proteção solar ela é importante não só na praia, mas também na escola, no dia a dia, no parque, em tudo isso. A gente descobriu que um pouco mais de 50% das mulheres, e especificamente em relação ao uso do protetor nos filhos, usavam apenas de vez em quando. E a gente perguntou também, e como é o uso diário? E a gente descobriu que apenas 5% das mães passam o protetor solar nos filhos quando eles vão para a escola. E aí a gente se deu conta que o uso na escola, que a criança está super exposta, está ao ar livre, não está acontecendo. De 50% a 80%, dos danos são causados até os 18 anos de idade, porque as crianças estão 3 vezes mais expostas ao sol, porque elas estão muito mais ao ar livre do que os adultos. Então é muito importante, já que os danos do sol na pele são cumulativos. Vamos passar sandal pra gente sair? Mãe, só pra você ficar sabendo, o quadro é verde, não negro. A parte de sandal que a gente quer comunicar todo dia é essa, a plataforma da escola. A gente trouxe a Julinha, que é uma protagonista que vem falar muito a língua, do nosso consumidor, que a mãe entende, em que o filho entende, né? E por isso, quando a gente lançou essa plataforma de sandal todo dia, a gente viu, ó, por que não comunicar de uma forma simples e fácil e conscientizar? Foi tão bem aceito pelo consumidor que a gente esperava que essa nova linha de produto representasse 5% do faturamento e já representa 10%. A gente mais que dobrou o faturamento dessa linha só em apenas 9 meses da linha, entendeu? E agora que vai ser o grande teste, porque a gente vai viver uma fora de temporada, fora do verão, com Julinha em sua totalidade, todo dia em sua totalidade. E para comunicar a importância da proteção solar, tem campanha publicitária. Tem uma mega campanha publicitária e dentro dessa campanha publicitária a gente tem TV, a gente tem digital, a gente tem comunicação de uma forma geral, né, em outros pontos de contato. Mas o mais importante dessa campanha inteira é a relação e a conexão que a gente está fazendo com o consumidor. A Johnson & Johnson, com sua totalidade das marcas que a gente tem, Neutrogena, Sandown e Rock, nós temos mais de 50% de participação de mercado. Então a gente detém o conhecimento e também a missão de conscientizar os brasileiros de como tem que fazer. É uma responsabilidade de uma empresa líder que vende saúde, que é o caso da Johnson & Johnson. Então é por isso que a gente está aqui.